Venha para o Seminário Internacional de Cinema e Audiovisual Cine Futuro. Mostra internacional, retrospectiva Bertolucci, diálogos, cursos e palestras com convidados internacionais e a van premiere de um longa-metragem O Homem que Não Dormia, de Edgar Navarro. Inscreva-se no site seminariodecinema.com.br. 25 a 30 de julho, TCA, Iquiba, Salas Walter da Silveira e Alexandre Robato.